Aí pessoal, como é que ficou a garrafinha PET. E eu utilizei o stretch, o papel filme, para poder ensacar. Tem gente que molha, tem gente que já molha o substrato. Aqui eu molhei bem molhadinho e não molha mais. Deixei 30 dias e abre para ver se vai estar enraizado. Aí a gente vai verificar daqui 30 dias. A gente vai fazer esse vídeo completo, né? E vamos torcer para dar certo. Beleza? Falou, galera.